vem o sol, vai chegar novo dia. Lá vou eu esperar, esperança de novo. Passarinhos e carros na mesma avenida. É o cenário da luta, ligar e dar fogo. Essa dura daqui eu não acho direito. Passa noite sem claro, filho, lembrando. Te adorando, vida minha, te adorando. Por quê? Quando você queria, eu não quis. A cabeça estava no outro lugar. A felicidade em cima de mim, vem aqui embaixo do meu nariz. Eu não tenho como enxergar essa mistura de saudade. Oi, oi, oi.
Então eu gostava de vos dizer que o mais importante aqui nos nossos diretos, e é para isso que eu aqui estou, é para vos dar música. Porque se eu, por exemplo, Alzira agora está a dizer que já fez muitas partilhas hoje e que nós mandamos um beijinho para ela e muito obrigado por partilhar, mas também muita gente partilha e muitas pessoas nem escrevem aqui, eu não consigo ver em tempo real quem realmente fez estas partilhas ou não. Então, se eu me ponho aqui a agradecer a este, àquele ou ao outro, eu corro o risco de me esquecer de alguém e pode ser realmente bastante grave e bastante injusto, porque há muitas pessoas que fazem partilhas em silêncio e que não escrevem este tipo de coisas. Portanto, a minha função é dar-vos música. Vocês já sabem que eu vos estou muito agradecido desse lado. Aliás, eu escrevo sempre isso e agradeço sempre no final da noite pela companhia.
companhia que vocês me fazem, mas um pouco de compreensão também não faz mal nenhum, e tenho que perceber que eu não estou contra vocês, estou aqui a trabalhar para vocês. Eu acho que é muito, muito fácil perceber isso, está bem? Então deixem-se desse tipo de coisas e desfrutem dos diretos, está bem? É por isso que nós estamos aqui. Beijinhos e vamos continuar. Agora a próxima música é para dedicar à Marlene. Então vamos lá mais uma.
rolo pelo chão. Às vezes é feito um amor que queima. Thank you.
tristeza. Por favor, vá embora. É minha alma que chora. E já vejo o seu fim. Tristeza. Por favor, vá embora. Vai dar ele mais.
Mais, galera! Faça barulho! Bom demais da conta! Bom demais da conta! Valeu! Não, não, não posso ver mais nada. Não é nada. Água? Depois eu pinto o comando. Tem aqui! Olha aqui! Cheira a água! Cheira a mar, cheira a Lisboa! Passa mineral, Victor! Beijinho, Dona Isabel. Que beijinho. É bom. Como é que tu sabes que a minha mãe está aí? Eu não sei. Ela mandou-me um beijinho no meu coração. Francamente, mãe, mandas beijinhos para as outras pessoas e para o teu filho, não. Beijinho, Dona Isabel. Beijinho, beijinho era. Isto é uma pouca vergonha. Vergonha é um homem não ter um desponho. Mas eu tenho. Ainda bem. Olha, estou posto aqui. Beijinhos, mãe. Beijinhos, mãe. Oh, mãe. A Dona Isabel, beijinho. Beijinho a todos que têm a mandar beijinhos para mim, que já está. Muito obrigada. Não posso ficar nem mais um minuto sem você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Val das Éguas. Se perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã e amanhã. Além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único. Tenho minha casa pra olhar. Não posso ficar. Passarinho, passarinho, passarinho.
passaria no duro. Além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único. Não sou, não, tenho minha irmã. Tenho minha casa pra olhar. Chão e ficou.
Já não vejo uma figura valente que me fazia vibrar de emoção. Agora parece diferente, chora a saudade no meu coração. Tchau, pessoal!